Joana. Senhoras e senhores, Feliz Natal! Obrigado também ao pessoal da Guarda Municipal, Polícia Militar, pessoal da Guarda Coro, que está sempre com a gente nos acompanhando nos eventos da cidade. Mais uma vez agradecendo aos nossos patrocinadores, os carros alegóricos da parada, o pessoal da Ecoflora, o Velho de Holambra, o Blooming Park e a Cooper Flora. Thank you.